Muito bem, senhoras e senhores, nesta sexta-feira, 15 de dezembro, a previsão é de calor ao extremo. Isso, 40 graus é a previsão para hoje. Até eu ia pegar meu celular ali para ver o aplicativo, para saber o termômetro agora. Tá com ele aí, Ricardinho? O Climawater, a estação meteorológica mais respeitada do mundo, onde os aeroportos, inclusive, seguem aí os padrões da Water Channel. 37 graus neste exato momento e vai subir mais, hein? E o Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima indica aí tempo estável com predomínio de sol e variação de nebulosidade em grande parte de Mato Grosso do Sul. O tal fenômeno ocorre devido à atuação de uma alta pressão atmosférica. O IMET, inclusive, já emitiu o alerta nível laranja de perigo por conta desse calorão. Abre a janela do TVC agora para nós. Olha só, engraçado que hoje de manhã tinha umas nuvens, né, no céu, mas não é de chuva não, viu, gente? Não tem previsão de chuva para Três Lagoas. Inclusive, essa nebulosidade, né, é bem comum neste período do ano, quando estamos nos resquícios da primavera, já se preparando para começar o verão. O que isso indica? Calor de manhã, abafado, altas temperaturas e à tarde aquela pancada de chuva. Mas não tem nem para hoje, nem tem previsão para o final de semana essa chuva. Então a gente vai ficar no calorão mesmo. Imagens belíssimas do nosso repórter cinematográfico Max Silva, que fez hoje pela manhã. Na região centro-sul de Mato Grosso do Sul, pode ocorrer aí pontualmente aí uma tempestade com rajadas de vento acima de 50 km por hora. Tá certo? Então, para hoje, não tem chuva, mas vamos saber agora a previsão do tempo para o final de semana, sábado e domingo, nas principais cidades da costa leste de Mato Grosso do Sul. Três Lagoas? Isso mesmo. Pintou o sol, céu aberto, limpo, sem previsão de chuva. Mínima de 26, isso lá pela madrugada, umas 4h30 da manhã. Máxima de 40 graus. Brasilândia, mesmo cenário. Céu limpo, estável, sem previsão de chuva. Mínima de 25, batendo também a máxima nos 40 graus. Água Clara, mesma coisa. A mínima de 24 e a máxima para Água Clara, 41 graus. Lembrando que, não sei se a Mari sabe, mas todas essas medições são feitas na sombra. Na sombra. Virando a página, chegamos até Aparecido Taboado. Por lá o cenário é diferente. Olha só, nublado, mas as temperaturas altíssimas. Mínima de 26, máxima de 39. O mesmo se aplica em Paranaíba, tempo nublado. Mínima de 25, máxima de 38. E fechando em Inocência, também nublado, mínimas de 24, máxima de 39 graus. Previsão para o sábado. Já no domingo, o cenário não muda não, tá? Aqui em Três Lagoas, céu com sol entre nuvens. A mínima para o domingo é de 26 graus e a máxima 40 graus. Essa onda de calor vai até terça-feira, quando ela começa a se desfazer e a gente fica na torcida para que venha chuva. O problema é se vier essa chuva, com essa temperatura altíssima, vem aquela chuva forte. Vamos aguardar, então, a previsão para segunda-feira. Tá bom?